Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje, dia 4 de fevereiro, a gente está no quinto domingo do tempo comum, né? Domingo, dia do Senhor, dia de ir à missa, né? E não fale que você não tem tempo, né? Fala, eu preciso ter tempo para as coisas de Deus, né? Porque é Deus que cuida de mim, né? Eu preciso dar mais valor às coisas de Deus porque é Ele que cuida de mim. É interessante, porque muitos pacientes que chegam aqui no hospital, eles vêm de uma vida muito distante de Deus. E às vezes o pesar deles é esse: nossa, padre, eu sempre dizia que eu não tinha tempo para Deus e hoje eu percebi que eu não dava tempo para Deus. Né? Talvez naquele momento Deus não era tão importante para mim como agora é. Então eu preciso dar tempo, ter tempo para Deus, né? E eu vou, através deste tempo, mostrar o quanto Ele é importante na minha vida, né? Então, às vezes, eu vejo pessoas que vão dar tempo para Deus na hora do desespero, né? Não, eu preciso ter o tempo para Deus nos melhores momentos da minha vida. Nos momentos de grande alegria. Então vamos lá. O Evangelho de hoje, do quinto domingo, é de São Marcos, capítulo 1, versículos de 29 a 39. Naquele tempo, Jesus saiu da sinagoga e foi com Tiago e João para a casa de Simão e André. A sogra de Simão estava de cama, com febre, e eles logo contaram a Jesus. E ele se aproximou, segurou sua mão e ajudou-a a levantar-se. Então a febre desapareceu e ela começou a servi-los. À tarde, depois do pôr do sol, levaram a Jesus todos os doentes, os possuídos pelo demônio. A cidade inteira se reuniu em frente da casa. Jesus curou muitas pessoas de diversas doenças e expulsou muitos demônios. E não deixava que os demônios falassem, pois sabiam quem ele era. De madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus se levantou e foi rezar num lugar deserto. Simão e seus companheiros foram à procura de Jesus. Quando o encontraram, disseram: todos estão te procurando. Jesus respondeu: vamos a outros lugares, às aldeias da redondeza. Devo pregar também ali, pois foi para isso que eu vim. E andava por toda a Galiléia, pregando em suas sinagogas e expulsando os demônios. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Amado e amada de Deus, nós estamos então neste momento onde Jesus vai até a casa de Simão, de André. Ali ele vê a sogra de Simão, que estava com febre de cama, e ele vai lá e só de tocar nela a febre desaparece, né? Mostrando o quanto nosso Jesus, ele é poderoso, né? E ali, diante deste poder, diante de todas as dos milagres e curas, as pessoas iam de todas as redondezas até Jesus, né? E então levaram a Jesus todos os doentes, e é bonito esse levar, porque muitas vezes nós vamos precisar levar a pessoa até Jesus, até a igreja, até o padre. Eu preciso levar, né? Não basta somente convidar, né? Então vai ter situações onde eu vou ter que falar: olha, eu vou passar na tua casa, você vai comigo, é muito importante você ir. Então, ter este comprometimento de levar a pessoa até Jesus. E aí, Jesus curava, expulsava os demônios. E aí, de madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus se levantou e foi rezar num lugar deserto, né? Então, Jesus, ele vai rezar por quê? Porque ele precisa se abastecer. Ele mostra para nós que a oração é o nosso abastecimento. Eu me abasteço em Deus. Eu me abasteço em Deus. É através da oração que eu vou me abastecer. Então, eu não posso ali ficar só. Como que eu posso dizer, só fazendo as coisas.
se eu não me abastecer, eu não vou ter ânimo, né? Eu vou ser só um operário. Tem muita gente que vai ficando, né, com aquele dia cansativo. Nossa, eu estou tão cansado. Nossa, eu estou tão cansado. Você não tem abastecido o teu espírito em Deus, né? Eu preciso me abastecer na minha oração, né? Por isso eu preciso ter tempo para minha oração. E aí os discípulos foram até Jesus, né? E falou: Jesus, olha, está todo mundo te procurando. Olha como que Jesus já estava abastecido. Vamos a outros lugares, às aldeias da redondeza, devo pregar também ali, pois foi para isso que eu vim. Jesus, ele sai ali tão fortalecido que ele fala: não, vamos para outros lugares. Vamos caminhar, vamos, que agora eu tô renovado, né? Tô cheio de ânimo, do Espírito Santo de Deus está sobre mim. Entende? É assim que a gente se sente através da oração. A oração nos renova. E aí, quando nós pegamos, né, a primeira leitura é muito... Ela vem falar de Jó. A gente sabe que Jó, né, a gente usa até aquela expressão, a paciência de Jó, porque Jó teve uma vida com muitas bênçãos, mas também uma vida com muitas provações. E é importante a gente entender que na nossa vida a gente vai ter as duas coisas, as bênçãos, as graças, mas também vamos ter ali na nossa vida as tribulações. E aqui as pessoas queriam falar para Jó que ele estava passando por tudo aquilo porque Deus estava castigando ele, né? E olha que Jó está num momento muito melancólico nessa passagem. Olha o que, que ele diz: não é acaso uma luta a vida do homem sobre a terra? Oh, como é difícil. Viver é uma luta. De fato, viver é uma luta. Mas uma luta onde tem alegria e onde tem tristeza. Seus dias não são como dias de um mercenário, né? Então, sabe aquele dia que a gente está vendo o copo metade vazio e não metade cheio? Aquele dia que está tudo cinza, tudo preto e branco, né? Era assim que Jó estava, né? Ele está apresentando, né, nessa passagem as noites de sofrimento dele. Ele fala: se me deito, penso, quando eu poderei me levantar? E ao amanhecer, espero novamente a tarde e me encho de sofrimento até o anoitecer. Olha aqui como que a gente vai passar momentos assim, né? Momentos de tribulação, momentos de dor. Então Jó tá trazendo isso. E nós precisamos olhar para a vida de Jó para a gente poder também conseguir lidar com a nossa vida, com o nosso sofrimento. Aí ele fala: meus dias correm mais rápido do que a lançadeira do tear e se consomem sem esperança. Aí está, né, um ponto que nós percebemos, né? Quando a gente vive uma vida sem esperança, sem esperar o melhor, o dia não tem sentido, né? O dia não tem alegria. E ele até fala sobre essa questão do sentido, né? De não ter mais sentido viver. Tem pessoas que chegam a um estado de desesperança, né? Dessa forma. E ali, lembra-te de que minha vida é apenas um sopro e meus olhos não voltarão a ver felicidade. Este negativismo é muito comum. A gente achar que a gente nunca mais vai ser feliz. E depois a gente vai ver que Jó voltou a ser feliz, tá? Então, é importante você ter contato com essa palavra por isso, para você entender que a tristeza passa, o sofrimento passa e a alegria volta. Como diz o ditado, depois da tempestade vem a bonança. E nós precisamos ali juntar as nossas forças para vencer a tempestade, para conseguir chegar à bonança, né? O Salmo vai dizer: louvai a Deus porque Ele é bom e conforta os corações. Né? Olha que bonito, porque Ele conforta.
O confortar quer dizer assim, ele está ali, aquele coração está em sofrimento, ele está confortando. E às vezes a gente não quer o conforto, a gente quer que Deus só tire o sofrimento. Não, ele conforta. E como que é o conforto? Calma, né? Levanta a tua cabeça, né? Eu estou com você, mas é preciso que você lute, é preciso que você enfrente essa tribulação. Eu estou com você, você é meu filho amado. Esse é o conforto de Deus. E no Evangelho, na segunda leitura, é tão bonito São Paulo dizer: olha, irmãos, pregar o Evangelho não é para mim motivo de glória. Eu não estou pregando para me aparecer, não. Mas é antes uma necessidade, uma imposição, é uma missão, é uma obrigação. Ai de mim se eu não pregar o Evangelho. Não, olha que bonito. Ai de mim se eu não for à missa, ai de mim se eu não viver a palavra de Deus, ai de mim. É um propósito, né? Não estou fazendo para que as pessoas me achem bonitinho, não. Ai, estou fazendo jejum. Não, ai de mim. É um propósito, é um encargo que me foi confiado, né? Então, assim, aqui São Paulo ele está trazendo esse olhar diferente. Como eu vou olhar a minha vida de fé? Para me aparecer? Não. Mas como uma missão. Ai de mim, se eu não viver a minha fé. Então, que eu possa, né, me abastecer mais na oração para conseguir lidar também com as tribulações. E que quando eu, né, viver esses momentos de dor como Jó está vivendo nessa passagem, que eu possa também acreditar, não, a dor vai passar, meu Deus vai cuidar de mim, Ele já está cuidando. Então peçamos a bênção de Deus para que nos teus sofrimentos, nas tuas dores, você consiga enxergar Jesus ao teu lado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso abençoe Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.